Fala galera, beleza? Pandora na área, trazendo mais um vídeo pra vocês. E dessa vez eu fiz algo bem simples aqui, tá? O Marcelo Tavares pediu algo. Vai colocar uma música de fundo no Mister. Fiz algo bem simples, bem mecânico. De repente atenda ou não, né? E depende muito de tempo para poder produzir alguma coisa realmente que automatize bem mais. Sei lá, talvez mais para frente, quem sabe a gente não trabalhe nesse sentido. Mas se for algo só para deixar uma música em backstage, ou até mesmo você quer jogar um joguinho e ouvir uma música em paralelo com o seu mister, dá para fazer. Tá? Dá para fazer. Baseado lá no projeto anterior, que eu apresentei um vídeo, né? O Sam, eu me inspirei para fazer esse daqui e deixei até alguns arquivos dele também já no meu repositório para poder justamente avançar aí o projeto nos tempo livre que eu tiver aí para poder avançar alguma coisa nesse sentido, né? Bom, Marcelo, vê se isso aí atende você. É um projeto bem simples. Já aproveito e faço uma errata do vídeo anterior, né? Onde eu falei que o projeto é como se fosse de uma única pessoa e na verdade não é. Eu falei que era do Krister, né? Mas na verdade foram dois caras que projetaram o Sun. Foi o Krister e o Merrifield, tá? Então o Merrifield é um cara e o Krister é outro, pelo que eu entendi aqui do projeto. Eu dei uma lida no código fonte do projeto deles. Vou mostrar aqui, né? E isso me fez entender o porquê que não subiu. Ele não vem habilitado por default, então o correto no Mister lá é você escolher o menu, né? E dentro do menu você habilitar o Sam para ele ficar fazendo a troca. É um projeto legal, acho que precisa amadurecer algumas coisinhas, né? Aí é uma crítica construtiva, não é? Até porque o projeto do cara é gratuito, foi entregue para a comunidade pode melhorar. O que eu pude perceber é que conforme ele vai carregando os núcleos, tem hora que ele se perde e aí começa a carregar núcleo e a tela começa a embaçar, começa a encavalar as coisas, né? Então, de repente tem que dar uma revisada aí no código ou até mesmo reportar pro pessoal do projeto, ver se tem acontecido em mais locais, para eles poderem, de repente, fazer a correção. Mas esse vídeo é para mostrar o que eu fiz, na verdade, né? Então, tá aqui, eu construí um projeto, como eu disse, bem manual, tá? Já subi ele pro meu Git, então vou deixar o link aí na descrição para vocês baixarem, né? Quem tiver interesse, né? Baixar e fazer a instalação, executar, ver como é que ficou, né? Pois bem, o projeto eu chamei de APM, Audio Play Mode, baseado no do Sam, né? Não fui muito criativo não, pessoal, mas é isso aí. Basicamente, eu tenho 4 arquivos realmente importantes, né? O de instalação, o de desinstalação, o de habilitar, de ligar o som e de desligar o som no backstage, né? Aqui basicamente nós precisamos criar uma pasta chamada Music, dessa forma, tá? Um M maiúsculo. Jogar os nossos arquivos MP3, os arquivos de áudio, dentro dessa pasta. Depois a gente vai no diretório Scripts e basta baixar a
apenas o update, tá? Aqui do site. E tá automatizado, você não precisa fazer manual. Então você pode vir aqui, arrastar ele para dentro do seu Mister, né? Confirmar, está aqui. E agora podemos ir pro Mister. Né? No Mister, fazer a instalação. Vamos lá. Bom, aqui estou no Mister. A primeira coisa que eu vou fazer é executar o script de update. Ele vai baixar todo o projeto para dentro do diretório correto. E a partir daí você consegue executar as músicas, né? Os áudios. Aqui está o script, né? Vamos executar ele para ele fazer o download e a instalação. Finalizou a instalação, basta apertar alguma tecla para ele retornar para o menu OSD. E agora aqui no menu, basta entrar de novo no script, que vai ter um script de ligar o áudio. Aqui está ele. Do jeito que eu programei pro Media Player, o que vai executar os áudios, para ele buscar aleatoriamente dentro do diretório, mas se você quiser fazer essa alteração é bem simples dentro do script, tá? É só baixar lá, fazer a alteração e jogar para dentro do seu Mister. E funciona. O script está bem tranquilão, bem facinho de entender, tá? Vamos executar aqui para ouvir um áudio. Opa! Tá estourado e acho que ele tá capturando também aqui do das minhas caixas. Bom, tá aí, tá tocando. Acho que o processo de automatização, deixa eu desligar ele um pouquinho aqui pra falar. Então você viu, eu tenho que habilitar e desabilitar, ele não está desligando automático. Essa é a parte que precisa automatizar, aí eu tenho que dar uma olhada melhor no projeto agora do Mister, para entender como é que ele faz a chamada aos core que você vai subir, porque se você chamar algum core, não vai desativar a música, e aí a música vai continuar rolando. Vou ativar de novo a música e vou entrar em algum jogo, você vai ver que a música não vai desligar. Isso porque a gente não está capturando a subida de core, né? A chamada para carregar aquele core. E poderia ter feito que nem o pessoal do Sun? Poderia, né? Eu dei uma olhada no script dele, não é tão difícil. Ele deixa um processo lá rodando, aquilo gera muito consumo de memória, porque ele sopra a memória, faz a monitoria. Aí ele mata o processo, sobe um novo processo, valida se houve alguma alteração, e ele fica fazendo isso o tempo todo, né? Isso aí tá consumindo o seu processamento. E aí quando você estiver jogando, isso aí tá rolando junto, né? E consumindo o processamento. Talvez essa é a crítica construtiva que eu tenho pro projeto, né? De repente eles desativarem isto. Né? Então basicamente é isso. Eu vou subir aqui um core com áudio. Vocês vão ver que vai rolar os dois ao mesmo tempo.
observe aí que tá rolando tanto o jogo quanto a música de... A música que tá passando no player. Está aí, né? Acho que deu para demonstrar como rola aqui o projeto APM. Tem coisas a serem melhoradas? Tem. Acho que isso faz parte, né, de qualquer projeto que você pega para fazer. Vocês aí têm total liberdade de baixar o projeto, fazer outra ação. Aí é mais um pedido para que vocês compartilhem isso, né? De preferência, entre em contato aí e fala: ó, alterei tal coisa, achei interessante. Avisa que de repente entra no projeto aqui também, a gente deixa rolando. É isso aí, galera. É mais para fazer esse videozinho rápido desse projeto aqui, que é bem simples. Também vou demonstrar, né? Vou demonstrar a desinstalação. Bem tranquilão para fazer. Só selecionar o script de desinstalação. Inclusive está errado, mas tudo bem. Eu corrijo isso. Não existe mais o projeto. Também é fácil de remover. Não vai mexer na estrutura. Não vai mudar nada, né? Eu usei todos os recursos do próprio Mister. Então, cara, é tudo aplicações que já estão instaladas no Mister. Não tem nada externo. Eu rodei só em script mesmo. Então é bem tranquilo. Beleza, galera? Valeu, um abraço. Não esquece aí de dar. Não esquece de dar aquela fortalecida, né? Sempre bom no canal, se puder compartilhar aí também. É isso aí, forte abraço, fui!